Olá, amadinhos. Estamos na cidade antiga de Goiás. É uma maravilha. A cidade é tombada. Não é uma rua ou um ponto, é a cidade toda. Estamos com o professor. Eu gostaria que o senhor desse os seus títulos, porque eu não gravei. Eu sou professor de filosofia, professor de teologia, sou mestre e sou doutor em ciências da religião pela Pontifícia Universidade Católica de Goiás. A sua casa é um museu, né, professor? Muito obrigado. É lindo, gente. Eu quero que vocês vejam as coisas lindas que tem. Cada peça é de encantar. Muito bonito, muito bem cuidado, com muito carinho, com muita dedicação, né? Porque isso requer dedicação, é, professor? Requer. Isso a gente herda com quem ficou em Goiás. Quem ficou em Goiás se dedica à manutenção desses saberes, dessas coisas, desses fazeres, de uma casa bem limpa, cuidada, asseada, né? Dos móveis sempre reformados. Isso que a gente guardou da década de 30 para cá, depois da transferência da capital. Muito, muito bonito. Agora vamos partir para as histórias do Goiás antigo. Essa aqui tem muita história, né, professor? Tem muita história. Vocês já devem ter passeado aí pela procissão das almas, vocês já devem ter passeado aí pela procissão do fogaréu, né? E assim, eu pensando bem, eu queria contar duas para vocês. Conta quanto o senhor quiser, fique à vontade. Então tá bom. Aqui em Goiás, por ser uma cidade mineradora, uma cidade fundada no ciclo do ouro, nós temos muitos casos de enterros de ouro, enterros de garrafões cheios de ouro, de potes cheios de ouro, de panelas cheias de ouro, né? E o lugar aonde se enterra essa quantia volumosa de ouro se torna um lugar amaldiçoado, se torna um lugar assombrado, porque a alma de quem enterrou aquele ouro continua ali. Uhum. Com o passar dos séculos e das penas que essa alma sofre, do purgatório e mesmo vagando, ela aparece em sonho a uma pessoa e pede para a pessoa, mostra o lugar para a pessoa, pede para a pessoa cavar e desenterrar. Só que são poucas as pessoas que sabem como desenterrar esse ouro. É, isso é verdade. Né? O ouro ele deve ser desenterrado, mas uma quantia dele deve ser deixada no local para a libertação daquela alma que enterrou aquilo ali e para aquele local, para que os elementais, para que as forças que continuam ali fiquem ali e não vai para a casa da pessoa junto. Perseguir. Com o ouro, né? Então, nós tivemos assim, antes da cidade perder os garimpos, antes do tombamento, né? Antes do tombamento, nós tínhamos muito garimpo em Goiás. Então era comum essa lenda na boca dos garimpeiros até 1999. Era muito comum se falar de enterros de ouro, que fulano foi pôr uma draga no rio e no barranco encontrou um pote. E nesse pote, pepitas de ouro, né? E dá pra gente dividir assim, né? Pepitas de ouro é da época da fundação da cidade. O ouro em pó já vem depois da fundação da cidade, né? Que o ouro ficou mais escasso, né? Então tem essa lenda, que é uma lenda que, assim, que ela meio que caiu nas brumas do esquecimento. Mas de vez em quando, ainda surge em Goiás algumas histórias, né? Dessas. De gente... Os aventureiros querendo vir fazer isso, como fica? E Rosa, de gente que anoitece e não amanhece em Goiás. De casas que são abandonadas em Goiás da noite para o dia e que o dono some. Sumiu por quê? Porque enriqueceu, pegou o ouro e sumiu. Então nós temos esses casos. Muitos casos, né? Sim, nós temos muitos casos de pessoas assim. E fulano de tal, tem mais de 20 anos que eu não vejo, mudou. Sumiu, acho que foi transferido para Goiânia. Deve ter acontecido alguma coisa, porque abandonou a casa e foi embora, né?
Acontece. Então, ainda tem muitos casos que se escutam, principalmente de pessoas com capacidades mediúnicas, atrás da igreja de Santa Bárbara, no Morro do Cantagalo, diz que tem muitos enterros de ouro ali, né? E nas regiões eu não falo, né? Não quero ninguém lá furando buraco com sítio arqueológico lá, né? E com detector de metal agora com é um detector perigo. De metal é um perigo, eles estão vindo nas nossas casas, veio aqui em casa, passou, falou, ai, professor, apitou aqui. Falei, não, você pode ter certeza que é prego. Não é mais nada além de prego. Não vou deixar revirar as minhas tábuas, não. De jeito nenhum. Né? E a segunda lenda que eu queria contar para vocês é um fato histórico, é a respeito de um padre que viveu aqui em Goiás, chamado Padre Doutor João Perestrello de Vasconcelos Espínola. Hoje nós sabemos que o padre Perestrello era descendente da Ilha da Madeira, direto de Cristóvão Colombo. Era gente muito importante que veio para cá. E ele chegou como sendo o juiz da vara da cidade. Ou seja, ele era, além de ser o padre da cidade, ele era o juiz da cidade. Ele mandava em tudo. De acordo com o historiador Paulo Bertrand, ele entrava em certos estados lunáticos. De 15 em 15 dias o padre surtava. Olha! Tudo indica que era uma bipolaridade, ou mesmo algum problema que ele tinha de ordem psíquica, né? Uma mediunidade descontrolada que o padre Perestrello tinha. Nós devemos ao padre Perestrello muitas coisas, entre elas a fundação da Irmandade do Senhor Bom Jesus dos Passos da cidade de Goiás, em 1745. A fundação e a realização dos primeiros fogaréis da cidade, nós devemos ao padre Perestrello. As primeiras Semanas Santas que nós tivemos em Goiás, nós devemos ao padre Perestrello. Que ele trouxe tudo isso da Península Ibérica, de onde ele foi criado. O padre Perestrello, então, surtava de 15 em 15 dias. Tinha esses períodos lunáticos, principalmente nas lunações cheias. E ele ficava muito nervoso e lançava excomunhões à torto e à direito. Isso Rui Facchini e Paulo Bertrand, que são dois historiadores, nos contam. E depois ele entrava num estado muito bom de espírito. E nesse estado de espírito ele readmitia as pessoas de volta. Só que as pessoas com quem o padre tinha alguma querela, ele cobrava gramas de ouro para readmiti-las na igreja, Rosa. Então eu vou readmitir você mediante o pagamento de tantas gramas de ouro. E os mineradores da época faziam isso. Nossa, que interessante! Acontece que o padre Perestrello, depois que Dom Marcos de Noronha e Brito, conde dos Arcos, e o conde de Sazerdas, primeiro, Dom Francisco de Tomar, o conde de Sazerdas, eles se tornaram inimigos mortais. Porque um era representante do Papa e o outro representante do rei. E eles mediam forças políticas muito grandes na cidade. E esse padre foi acusado de ter deflorado uma moça no sacramento da confissão. Isso tem até dia. Dia, mês e ano que isso aconteceu. Eu passo para você. O padre Perestrello, então, foi amarrado a cadeias de ferro e humilhado nas ruas de Goiás. Cuspido, passou um dia sendo levado nas ruas de Goiás, o povo humilhando ele, cuspindo nele, batendo, dando bofetadas. Tem um historiador que fala, inclusive, que ele perdeu dois dentes numa bofetada que deram nele dentro da matriz da Catedral de Santana. E ele foi designado, então, que se saísse daqui fosse para Meia Ponte, hoje Pirinópolis, para ser julgado lá por um outro padre. E na praça, de frente à catedral, ele olhando a catedral, ele disse: se eu for inocente, essa catedral vai cair. Agora, se eu for culpado, essa catedral fica de pé. Coincidência ou não, a Catedral de Santana cai quatro vezes.
Olha. Provando a inocência do padre. E ele volta de Pirinópolis e faz uma devasta, uma derrama em Goiás muito grande. É novamente preso e enviado ao Rio de Janeiro e nós não temos mais notícias do padre Perestrello, do padre Dr. João Perestrello de Vasconcelos Espíndola. Mas o dia da sua execração pública e o dia da maldição, nós temos até hoje registrado. Essa lenda é importantíssima, Rosa, porque ela entra no dossiê do tombamento da cidade. Foi no dia 25 de abril de 1749. O ouvidor Antônio da Fonseca, com os juízes ordinários oficiais da Câmara e o povo em número de 100 pessoas, reunidos em junta, resolveram tomar providências contra o terrível fulminador de excomunhões, o padre Perestrello. Então, a catedral cai, e ela cai 4 vezes. Nós fomos uma capital de província, uma capital de capitania, que não tínhamos uma catedral. O bispo não tinha onde sentar a sua cátedra. E isso, para a cidade, era tido como uma vergonha muito grande, porque Salvador já tinha a sua, o Rio tinha, São Paulo tinha, Cuiabá já tinha sua catedral, e a nossa catedral, todas as vezes que terminava, caía. Terminava, caía. Terminava, caía. O primeiro desmoronamento se deu do lado da cama do governador. A parede caiu e por pouco que não atingiu o quarto das filhas do governador ali no Palácio Conde dos Arcos. O que restou da catedral foi necessário de apiar-se, arriar-se, colocar no chão. E a catedral de Santana ficou com essa maldição jogada em cima dela do padre Perestrello. Todas as vezes que a catedral era terminada, caía. Para burlar essa maldição, então, um pouco antes do tombamento da cidade, com a última grande reforma que teve, decidiu deixar-se a catedral por fora sem terminar. Isso é tão forte... Me chamou a atenção mesmo. Que junta o grupo de intelectuais da cidade, junto com os engenheiros da época, sabendo dessa história, e resolvem não terminar a catedral por fora. A catedral, ela é mostrada em 3 níveis. O nível de tijolo, o nível de cantaria, o nível de pedras, e o nível de adobe. Dona Darcília de Amorim foi uma senhora de 60 anos que deu conta de terminar essa catedral depois de 200 anos. Depois de 200 anos, uma senhora chamada Darcília Amorim, uma senhorita que ela nunca casou, fundou uma associação chamada Associação de Santana, onde ela pedia dinheiro para todas as mulheres que se chamavam Ana da cidade. E como Santana é a padroeira da cidade, mais tinha que era Ana. E ela conseguiu, então, junto com essa associação, terminar essa catedral e meio que burlar essa maldição. A catedral foi terminada por dentro, com o que se tinha, com o que se podia terminar ela por dentro. O bispo passou para dentro com sua cátedra, a cúria metropolitana começou a funcionar no fundo, mas a catedral por fora nunca foi terminada. Ah, eu notei que... E não pode. E não pode. Se ela for terminada, ela vai cair. Essa é a maldição do padre. Essa é a verdadeira maldição. Porque está em reforma agora, né, professor? Ela está em reforma agora. Pode ter certeza absoluta. Por fora, ela é um grande esqueleto que dá para os engenheiros e, né, para o pessoal que trabalha as engenharias da vida, estudar e ver as 3 fases que a catedral passou. Isso é muito importante também, a gente deixar ela desse jeito. Mas o fundo da história, da verdade, é o seguinte: não termina essa catedral, porque toda vez que ela termina, ela cai. E o padre desaparece, como o padre Perestrello desapareceu. Todas as minhas pesquisas, junto com o professor Clóvis, Dr. Clóvis Brito, da UNB, de Brasília, nós, o Hélder Camargo de Passos também, um grande pesquisador, historiador da cidade, nós não achamos mais rastro do Perestrello depois que ele foi embora a segunda vez de Goiás. Ele vai execrado para Pirinópolis, volta de Pirinópolis como dono e senhor da situação,
proclama essa derrama em Goiás contra os seus inimigos, aí a coisa fica muito feia ao ponto do governador mandar prendê-lo e mandá-lo para o Rio de Janeiro, e do Rio de Janeiro não se tem notícia mais para Perestrelo. E a moça? A moça foi simplesmente usada pelos inimigos do padre Perestrelo para que ela denunciasse, para que ela fizesse essa denúncia. A moça, ela foi paga pelos inimigos do padre Perestrelo, né? Sim, mas ela saiu daqui, ela continuou uma vida... É, dizem que ela enlouqueceu. Ela foi paga pelo ouvidor Manuel Antunes da Fonseca, com os outros juízes ordinários da época. E ela enlouqueceu e se tornou uma louca da cidade. Morreu nas ruas da cidade como louca. Ah, então mentiu. Mentiu. Esse livro do Geomires Reis, ele é muito importante porque ele traz tópicos da época e eu usei ele para confirmar que foi no dia 25 de abril de 1749 que Perestrelo foi amarrado, preso e humilhado nas ruas de Goiás. Rosa, alguma sensação do padre, Rosa? Na hora que ele te contou? O que aconteceu com ele? Lembra que eu te falei que eu quero andar de noite nas ruas? Ah, só me acessa. Eu quero ficar de noite. Tô arrepiando muito. Olha aqui, Rosa. É. A sensação, senhora. Essa noite, depois da meia-noite, eu quero andar na rua. A minha dissertação de mestrado e a minha tese de doutorado, eu dediquei a minha mãe, meu pai, as pessoas que me ajudaram. Mas a minha tese de doutorado, ela tem uma dedicatória em especial ao padre Perestrelo. Que eu acho que ele foi um padre muito incompreendido na época. Colocou-se muito poder sobre ele. Ele não deu conta de lidar com esse poder. E ele foi acusado injustamente desse defloramento dessa moça. Né? A história da Catedral de Santana, bem, está assim, visceralmente ligada com o padre Perestrelo. Não tem como a gente falar da catedral sem falar do padre Perestrelo. Ele é uma pessoa que eu rezo todos os dias por ele. Todos os dias. Enquanto vida eu tiver, eu rezo ao padre Perestrelo. Pelo descanso da alma dele. E ele me ajuda. Ele me ajuda muito. Eu sei que ele me ajuda. Tia Tó, quando era viva, ela me falava sempre o seguinte: Deus na frente, o padre Perestrelo atrás, que nós vamos dar conta. E é um padre muito injustiçado, né? Esse aqui que está atrapalhando. Não. Por isso. É a mão dele. O dom dele é as mãos. Sim, escritor, né? Professor. E benzedor. Não precisa. Eu sou benzedor da cidade. As nossas benzedeiras faleceram, a maioria, e os benzedores também. Eu benzo as crianças e as mães. Viu que o aparelho foi e voltou? Salve! Quando ele te... Salve! Vocês viram? Gente, tudo tem uma história. Eu estava aqui assim, de repente, pega o aparelho. Na minha ideia, assim, eu não vou testar se ele está falando a verdade, porque eu sei que ele está falando. Eu disse, não vou mexer na integridade, porque eu sei que é verdadeiro. Era a mão. As suas mãos são muito espessas. Isso não é cursinho que dá, né, querido? Isso aí é a natureza da pessoa, o local, a genética. Aqui, ó. Anunciou, confirmou. E professor Rafael, o interessante, você estava falando que o senhor quis ser padre. Pode contar isso, Dudu? Pode. É, né? E aí não aceitaram. Por favor. Eu quis ser padre, eu entrei no seminário a contragosto da minha mãe, que a minha mãe é uma procuradora da República. Minha mãe queria que eu seguisse a magistratura ou pelo menos a medicina, né? E eu procurei os padres na época
uma congregação, e essa congregação me aceitava como para eu ser uma espécie de Martinho. Martinho ou Martinha são os empregados domésticos da casa. Porque eles tinham muito medo, porque na época eu pesava 206 quilos e eles tinham medo que eu morresse a qualquer momento. Isso em 94, em 97 eu comecei um tratamento, em 99 eu fiz a operação bariátrica em Goiânia, uma das primeiras que foram feitas em Goiânia. Que história, você vive de histórias. Mas o meu padrinho, o Padre Jesus Flores, é a ele que eu devo o meu dom de professor. Foi ele que falou, você não vai ficar nisso, você vai estudar, você vai pra frente. Ele me apoiava muito, todos os livros que eu escrevia e mandava para ele com dedicatória. O meu padrinho, Padre Jesus Flores, né, que infelizmente se foi nessa Covid-19 agora. Né, uma voz muito forte, uma voz muito, muito, muito grave. Ele falou na Rádio Difusora de Goiânia por mais de 60 anos, denunciando os poderosos, chegou a ser secretário de Estado, fundou a TV Brasil Central, ajudou a fundar a TV Brasil Central em Goiás. E ele, um homem que me pôs para frente. Então, a minha vida, ela é cercada de sacerdotes. De sacerdotes, seja no campo do imaginário, onde eu trabalho, seja no campo das pesquisas, onde eu trabalho também, e junto comigo, todos os dias na minha casa. Né, o meu afilhado, o Padre Wellington, e o meu padrinho, o Padre Jesus. Olha que interessante. Os meus amigos, Padre Marco Aurélio, Frei Cristiano do Rosário e tantos outros, né, que passaram por mim e que tu viu o aparelho? Sim, sim. Né? Tu viu o aparelho responder? Não, e agora o senhor dá aula lá no seminário. Importante, ou deu... Já João, dei, tu gravou? Sim. Dei aula no seminário. Dei aula para seminaristas visitantes da diocese, na época de Dom Eugênio Lambert, um bispo belga que nós tínhamos aqui. Ele reunia seminaristas de outras dioceses que queriam conhecer a história de Goiás. E Dom Eugênio me dava esses seminaristas por um dia. E por um dia eu visitava as igrejas com eles. Por um dia eu levava eles nos restaurantes, levava eles nos córregos, nos pequenos cursos d'água que a gente tem aqui por perto, e mostrava para eles a beleza do povo da cidade de Goiás. Deixa eu perguntar, dentro de todo esse estudo, dessa força de vontade que o senhor tem, está conseguindo força política, famílias, e a cidade lhe dá o suporte de manter... Muito pouco. Muito pouco. Eu sou filho. É o senhor que está aí? Continua. Rosa, espera, eu não tenho certeza. Não, mas deixa que ele. É um padre que está aqui. Então, diz para ele. Ele está passando o que eu passei. Eu não sei qual é. É. O Padre Jesus, meu padrinho. É. O Padre Perestrello. Não, a cidade, infelizmente eu não dou aula em nenhuma universidade da cidade. A cidade tem 3 universidades, todas as universidades não veem com bons olhos isso que eu estudo, não veem com bons olhos esse viés que eu estudo, que é o viés do imaginário religioso local. Padre, me desculpe, imaginário não, isso está escrito, tem pessoas, são verdade, eles não querem manter a história viva. É porque eles confundem, Rosa, imaginário com imaginação. O imaginário, ele existe, o imaginário é real e o imaginário é. Claro, agora, foi provado aqui, o imaginário confirmando. O imaginário é diferente da imaginação, né? A imaginação é algo que eu... Crio. O imaginário já está criado, já está pronto. E essa cidade compõe um imaginário. Pena que tu não está marcando. Rosa, para, eu estou filmando, Rosa. Sim, está no vermelho. Deixa já. O imaginário em cima dessa cidade é um imaginário de muita dor, de muito sofrimento. Nós chegamos aqui
Nós chegamos aqui através de bandeiras. Para a gente estabelecer essa cidade, a gente teve que, em primeiro lugar, matar muito índio. Né? Nós tivemos que expulsar muitos indígenas. Não sobrou um índio da tribo Goiá. Não tem. Os índios dóceis, como os Carajás, os Tapuia, né? Outros não tão dóceis quanto os Xavantes, se afastaram um pouco. Né? Até que Dona Damiana da Cunha, na redução do Barão de Moçâmedes, conseguiu catequizá-los. Depois nós temos o sofrimento dos africanos em diáspora, dos africanos, né, que escravizados e saem de África e adentram aqui. Nós temos registro, por exemplo, dos primeiros africanos que entraram na cidade de Goiás, bantos e angolanos, né? Esse sofrimento das minas de ouro de Goiás. Goiás deu muito dinheiro. Em um dia só na ponte do Teles, que hoje é ponte de Cora, em um dia só agora no mês de, no final de setembro de 1729, foram tirados da ponte do Teles 554 gramas de ouro, de manhã até a hora das Ave Marias. Então era uma cidade que tinha muito ouro, só que esse boom do ouro acabou. E depois que acaba, vem essa dor e esse sofrimento desses escravizados aqui na cidade de Goiás. E esse sofrimento não acaba, não termina, porque na década de 30, Goiás deixa de ser capital. O interventor Dr. Pedro Ludovico Teixeira, né, naquela onda de criações de capitais, né, e na ditadura de Vargas, ele cria Goiânia. Né? Dr. Pedro Ludovico Teixeira tira a capital de Goiás daqui e leva para lá. Então Goiás é uma cidade muito envolta em dor, em sofrimento, né? E assim, esses estudos meus, além de pegar esses autores antigos e mostrar esse estado de dor e sofrimento que a cidade passa desde então, não desperta nas pessoas uma necessidade de um olhar mais benigno e complacente para comigo. Né? Graças a Deus eu dou aula, eu sou contrato do Estado, né? Sou contratado do Estado, dou aula hoje na Escola de Belas Artes da cidade, Escola de Artes Plásticas, ensino lá a história da arte e trabalho com crianças. Sempre trabalhando com crianças. Até porque as pessoas, de um tempo para cá, querem ter méritos. E os méritos não chegam nem aos pés do passado. Então vamos deixar o passado que tem base, que tem mérito, que tem história, que tem gente de valor, para nós tentarmos aparecer. Isso mesmo. Me desculpe, isso é a minha opinião. Isso mesmo. E aí a cidade me reconheceu como cidadão vilaboense. A ex-magistratura da cidade, a nossa ex-prefeita, me deu o título de cidadão vilaboense. Agradeço muito a ela. E vivo em Goiás porque eu amo Goiás. Vivo Goiás porque eu tenho alguma coisa com Goiás que eu preciso de resgatar. Todos os dias, quando eu abro essa janela, eu ponho na minha cabeça o seguinte: é por essa cidade que eu levanto todos os dias. É por esse povo que eu me ponho de pé todos os dias. Seja para defender uma pedra no chão, seja para defender uma casa que está caindo, seja para defender uma história dessa, como eu estou te contando. Nossa, é encantador. A história do Padre Perestrela, a história dos enterros de ouro. Seja para rezar com esse povo. Passei um período como provedor da Irmandade que o Padre Perestrello fundou. Fui provedor de uma Irmandade, mesmo não sendo daqui. Eu reformei a Igreja de São Francisco de Paula durante a pandemia. Tu é um padre sem batina. Desculpe eu dizer, querido, tu é um padre sem batina. Mas é um padre de fé. Mas tem um pé também, né? A gente falar em religião... A minha identidade religiosa, ela é muito fragmentada.
Muito, muito. Eu sou, de um lado, eu sou católico apostólico romano roxo. Eu fui criado com minha avó, que era uma católica romana bem fervorosa, durante a semana. E nos finais de semana eu era criado com a outra avó, que era espírita kardecista. Nossa, mas tudo e, bem, tudo assim, bem. Isso fez com que eu adquirisse um macroecumenismo. As pessoas não entendem muito isso em mim. Quando veem, por exemplo, que no dia 2 de fevereiro, que é o dia de Iemanjá, eu acendo velas para Iemanjá nas portas das minhas casas. E aqui em Goiás nós temos a tradição de acender no dia 2 de fevereiro para Nossa Senhora das Candeias, vela na porta das casas. Gente, né? Que coisa mais linda! Eu não sabia disso. Isso, ali na rua do cemitério, se acende velas para Nossa Senhora das Candeias nas portas das casas. E hoje o povo fala, não, é para pedir a benção, a proteção. Não é nada. Nem é para encaminhar essas almas para o caminho certo, para elas irem para o caminho certo, né? E assim, e com os estudos, lógico, eu fui estudar numa faculdade de religião. Eu fui ser um cientista da religião. Eu tomei contato com todas as religiões existentes no mundo que eu pude. O taoísmo, o sufismo, o islamismo, as ortodoxias, o catolicismo, as umbandas, os candomblés, as religiões de matriz afro, né? E assim, por ser um estudioso, né, várias mães de santo me ensinaram como se joga os búzios, por exemplo. Então, eu sei jogar búzios, assim como eu sei rezar um rosário bem rezado. E isso incomoda muita gente. Ah, incomoda. A sabedoria, porque tu sabe tudo isso, porque tu tem uma sensibilidade. Porque tem gente que sabe tudo isso e não consegue fortalecer o canal da percepção. E eu gosto de aprender, Rosa. Eu gosto de aprender, sabe? Eu acho assim que eu sou um professor, sou. Mas eu sou um professor que eu me sinto muito junto com os meus alunos. Porque eu gosto de aprender. Eu chegar em casa e falar assim, puxa vida, hoje eu aprendi isso sobre tal religião, hoje eu aprendi isso sobre tal pessoa, hoje eu aprendi isso. Isso para mim é muito importante. Vocês viram o aparelho tocando? Esse aparelhinho aqui não toca por pouco, não. Esse aqui, qualquer movimento, ele já está aqui. Ó. Mas esse deu respostas exatas, confirmando. Isso significa que, dizer, eu fico encantada em saber que tem pessoas com essa sensibilidade, esse canal ligado para o bem, buscando, mantendo a história, porque sem essa história não existiria o nosso presente. É verdade. Que as pessoas não querem validar, porque de um tempo para cá ninguém tem méritos. Mas se colocam como se fossem pessoas importantes. Então, vamos apagar eles para me manter a minha imagem. Assim que tudo se mantém hoje em dia. Apago o passado para o pouco que eu faço aparecer. Eu queimei uma vez 3 chapas daquela foto. Killian. Queimou. Viu? O rapaz tirou essas fotos. Lá na casa de baixo. E essas 3 fotos queimaram. As plantas ficaram lindas, maravilhosas. Mas as fotos que ele tirou de mim queimaram. Não foi permitido. Mas eu fico assim muito feliz, né? Lógico, dos aparelhos confirmarem. Para mim, essa psicofonia. Né? Eu tenho certeza absoluta que todas as vezes que eu vou contar uma história de Goiás, eu não conto essa história sozinho. Ah, não tenha dúvida, isso deu pra ver. Eu não conto essa história sozinho. Todas as vezes que eu vou contar essa história de Goiás, eu estou um pouco mediunizado. Apoiado energeticamente. Muito, né? Interessante. Olha, gente, eu diria, é uma cidade que só volta a usar a roupa do passado, né, professor? Porque se fizer uma festa tradicional, todo mundo vestido... Caracterizado. Caracterizado, ia ser a coisa mais linda esse lugar.
Não fazem as procissões das almas, fazem tudo. Então fazem uma festa caracterizada, eu acho que isso aqui ia ficar o máximo. A minha ideia, que também não é muito, muito útil, mas eu já vi, já tive essa... Nossa, as mulheres com aquela roupa, os homens com aquela elegância, com aquela educação, com aquela postura de antigamente, que falta muito. Falta. Né? Hoje em dia nós perdemos muita sensibilidade, principalmente também porque a gente perde esse contato com o mundo extrasensorial, né? A gente perde muito essa conexão. Né? E isso é o que um cientista da religião como eu tenta mostrar, tenta fazer. Seja numa comida de santo que a pessoa está preparando, seja numa conversa igual essa que nós estamos tendo, seja numa procissão vistosa, majestosa e magnífica como a do Fogaréu, ou numa procissãozinha simples como a procissão de São João Batista da Rua do Capim. É isso aí. É a história vivenciada e respeitada. E o que eu puder fazer para manter esses espaços tradicionais de representatividade da fé, eu faço. Eu estou no meio. Por isso que eu falo para o pessoal assim, vocês não me procuram nos salões de gente grande, não. Vocês me procuram nas salas pequenininhas, onde está lá rezando o terço, onde está cantando a novena, a ladainha, que é lá que eu vou estar. É, ele mantém a fé, mantém a história, mantém a postura. E nós vamos manter o respeito com você, com tudo isso que nós viemos buscar, porque eu acredito que o passado tem muito a nos ensinar. Evoluir é uma coisa, negar o passado é outra. Conta a história do Beco do Olho Fino e o Beco da... Rosa, o beco se chama Beco da Vila Rica. Esse beco atrás da casa de Cora Coralina. E ali no Beco da Vila Rica, era um beco muito cobiçado nos 1700, no início, quando da ocupação da cidade pelos bandeirantes. Até que depois de uma enchente, descobriu-se um filão de ouro ali muito grande, no beco da Vila Rica, atrás da casa de Cora Coralina. Houveram mortes, apareceram muitas pessoas mortas ali, porque o dono daquele pequeno pedaço deixava vigias à noite, vigiando, para que no outro dia se continuasse a labuta das escavações. E os vigias amanheciam mortos. O padre Perestrello, junto com a junta governativa da cidade, na época nós não tínhamos um governador, nós tínhamos uma junta que governava a cidade. São Paulo não queria nem saber disso aqui. Isso aqui era a capitania de São Paulo, mas São Paulo não queria nem saber disso aqui. Manda enterrar o beco e abrir ali no beco uma boca de lobo para que recebesse água dos becos de cima. E ali tem muitas aparições, muitas. Eu morei no beco da escola, esquina com o beco da Vila Rica, que recebe as águas do beco do Ouro Fino. Ali são locais de aparições constantes, de não ter gato na rua. E um local que, quando nós fomos reviver a procissão das almas, nós fizemos questão de que a procissão das almas passasse ali no beco da escola, esquina com o beco da Vila Rica, no fundo da casa de Cora. Fundo da casa de Cora, onde tem aquele riozinho. Isso. Naquele riozinho, com aquela ponte de madeira. Entre uma ponte e outra. Ah, tá. Entre uma ponte e outra existe um beco. E esse beco, ele é muito curto. Ali existem muitas aparições. E o beco em Goiás sempre foi tido como um lugar de prostitutas, um lugar de prostituição, um lugar de gente pobre. Ah, fulano mora em beco. Gente importante mora em rua ou praça. Daí que saiu o termo, é. Daí que saiu o termo. E aí, Cora conta muitas histórias de prostitutas, de brigas de prostitutas. A Minga Zóio de Prata, que era uma prostituta muito famosa aqui em Goiás, que era tida como as mulheres cômodas, né? Era muito cômodo você procurar uma mulher dessa antigamente. Então eram as mulheres cômodas. Essa eu não conhecia também. E Minga Zóio de Prata, depois do serviço feito e um fidalgo da cidade não quis pagá-la,
É, minga zóio de prata, o mata estribuchado e o joga no beco. E Cora Coralina registra isso em um dos seus poemas. Né? E os becos de Goiás são lugares que vocês têm que ir. O Largo da Carioca de madrugada é lugar que vocês têm que ir. A porta do cemitério de São Miguel e Almas, vocês têm que ir. Nosso cemitério era um cemitério cuidado por uma irmandade que se chamava Irmandade São Miguel. A irmandade deixa de existir e passa o cemitério para a diocese. A diocese, não tendo condições pecuniárias, passa o cemitério para a municipalidade. E hoje o cemitério é do município, mas esse cemitério começa com a ideia de se dar um enterro digno, de se dar um enterro com orações dignas a essas pessoas que morriam como os indigentes, como os bêbados, como os escravos, que não tinham ninguém por eles. Goiás era uma cidade muito sitiada por irmandades, e essas irmandades todas movimentavam essas histórias. É tipo, não, dentro do sopa, as ONGs hoje em dia? Tipo as ONGs. Então, Goiás... E dessas todas as irmandades, a única que sobrevive até hoje foi a que o Perestrello fundou. Que é a Irmandade do Senhor Bom Jesus dos Passos. Que eu consegui junto ao Vaticano, graças ao nosso antigo bispo Dom Eugênio, que a Irmandade recebesse o título de Venerável. Então, o Perestrello fundou ela como Irmandade do Senhor dos Passos. Como todas as irmandades daquela época dos 1700, que Dona Maria I assinava para que a Irmandade existisse. Dona Maria I ou Dom José, seu marido, assinava para que as irmandades existissem. Então, a Irmandade, perto de completar 300 anos, eu fiz essa petição à Diocese de Goiás. A Diocese de Goiás consultou, na pessoa do Dom Eugênio, o antigo bispo, consultou a Sé Apostólica na sua visita ad limina, que todo bispo deve fazer a Roma, para ver o Papa, e o Papa consentiu que a Irmandade se chamasse Venerável Irmandade do Senhor Bom Jesus Agora, dos Passos. Vamos Isso trouxe um novo clima, como que eu posso te dizer, um novo clima de respeito, sim, de reconhecimento, sim, mas um novo clima energético quando você fala Venerável Irmandade do Senhor Bom Jesus dos Passos. E sobre os índios, os negros, eles tinham casas, eles tinham senzalas, como é que eles eram tratados? Goiás, essa história de casa grande e senzala é uma história nordestina, né? Lá no Nordeste se separava, lógico, por casas, a casa do branco e a casa da família e o lugar onde ficam os negros. Os negros em Goiás sempre moravam no fundo dos quintais. Ou nos porões? Não. Muito difícil, porque as casas de Goiás, só aquelas casas beirando o rio, que tem porões. As outras casas, por exemplo, como essa casa, não tem porão. Né? Nós levantamos o assoalho dela com um palmo de altura. Né? Para ela ter, não tem porão. Então, os escravizados ficavam em casas no fundo dos quintais. E os quintais aqui, das casas mais antigas, são divididos assim. O quintal mais perto é o jardim. O quintal do meio, até onde as crianças iam, ali seria o pomar. Né? E o quintal do fundo, o quintal onde os negros morariam. E ali onde os negros morariam, junto com a horta, junto com o chiqueiro, junto com o galinheiro. Sim, então não tem casa, a gente não tem como achar uma parte dessa para ilustrar para a moça. Temos o porão da casa de Cora Coralina. A gente pode o porão da casa de Cora, inclusive onde Maria Grampinho morou a vida inteira, né? Poderia retratar bem. E fazendas, nós temos fazendas em volta da cidade de Goiás que ainda tem esses grilhões, esses ferros, esses cômodos separados
com aroeiras grossas onde se amarravam os escravizados, numa situação insalubre, numa situação de desumanidade terrível, né? Goiás vive a sombra ainda de uma escravidão muito grande. Costumo falar que Goiás é guerreira. A cidade de Goiás é uma guerreira. Ela vem de um ciclo onde a família real foge com medo de Napoleão Bonaparte. O bandeirante, o Anhanguera filho, não o pai. O pai era um sertanista, bugreiro, matador de índio. O pai veio aqui, descobriu o caminho, voltou para São Paulo e morreu em São Paulo. O Anhanguera II, o filho, o que ele menos queria era briga com o índio. Ele era colonizador. E ele veio para estabelecer os poderes da capitania de São Paulo e na capitania de Goiás. Depois disso, a gente tem um período que é quase um hiato, que é o período da independência. O período da independência do Brasil faz com que os sertões fossem esquecidos. E o sertão de Goiás é um sertão que foi esquecido. Foi esquecido até que Dom Pedro I mandasse para cá governadores e transformasse isso aqui em capitania e desmembrasse isso aqui da capitania de São Paulo e criasse, né, novas instituições aqui, né? Depois disso tudo, Goiás sofre mais uma vez. O mundo deixa de ser monárquico e passa a ser republicano em 1889. Um ano antes, vem a libertação dos escravos, 1888. Um ano depois, vem a proclamação da República. Então você tinha famílias inteiras que, desde quando o mundo é mundo, viviam como funcionárias públicas da monarquia, e a monarquia deixa de existir. Goiás tem essa primeira quebradeira. Essa segunda quebradeira, que a primeira quebradeira foi a falta de ouro. Essa segunda quebradeira. Gente, que maravilha! Goiás, gente, atravessa a Primeira Guerra Mundial sofrendo bastante. Depois nós temos a Guerra do Paraguai, onde são enviados soldados nossos para lá. Nosso batalhão dos 20, os 20 que foram para a Guerra do Paraguai. Nós temos depois a Segunda Guerra Mundial, onde Goiás sofre, mas Goiás também acolhe. Goiás acolheu os alemães que estavam refugiados, que não aderiram, né, ao nazismo. No município de Goiás nós temos uma colônia de alemães muito grande, aqui é a colônia de Uvá, de famílias alemãs. Goiás também recebe os italianos que não aderiram ao fascismo. Goiás tem muito sobrenome italiano. Depois da Segunda Grande Guerra, entre a Primeira e a Segunda Grande Guerra, vem a transferência da capital, né? E foi uma dor muito grande. Hoje nós sabemos da necessidade de Goiânia, é lógico. Nós não teríamos Goiás do jeito que nós temos hoje se não fosse o Dr. Pedro Duvico ter tirado a capital daqui e construído outra lá para baixo. Nós não teríamos esse cinturão verde em volta da cidade do jeito que nós temos hoje. Isso aqui, lógico, teria tudo se transformado em favelas, né? Goiás, ela parece que ela nasceu com uma história pré-definida. E as pessoas que vêm para cá para trabalhar parece que já têm que se inserir nesse contexto. Eu costumo falar o seguinte, eu não, tia Tó. Antes de morrer, ela me falava que quando você muda para Goiás, ou você engrossa o couro das costas, ou você vai embora daqui. E Goiás é muito fácil de abortar pessoas. Pessoas falam, eu não dei certo em Goiás de jeito nenhum, porque Goiás é uma cidade assombrada, Goiás é uma cidade ruim, Goiás é uma cidade de uma vibração negativa, Goiás é uma cidade muito, muito, com os poderes muito centralizados, e que não sei o quê, e perepepe, e Goiás te aborta, automaticamente. Goiás te aborta. Você é jogado para fora daqui. Quem fica em Goiás é porque Goiás abraça. E eu costumo falar que é isso. Goiás no sentido dessa cidade. Sim, dessa cidade. Ah, que interessante. Dessa cidade. Porque quem chega aqui é voltar para o passado.
E nem todos estão preparados com a sua sensibilidade, com o seu conhecimento de história, com a sua estrutura emocional para viver um passado tão forte e manter o presente. É, aqui em Goiás, por exemplo, eu não tenho um shopping center. Mas eu tenho uma cachoeira, por exemplo, que eu posso ir aos sábados e domingos e tomar um banho nela, que é a Cachoeira da Andorinha. Ah, coisa boa. Entendeu? Eu não tenho, por exemplo, uma estrutura médica como Ceres, Rialma ou Goiânia. Mas, em compensação, eu tenho aqui em Goiás uma qualidade de vida que não me adoece fácil. Ah, eu acredito. Gente, aqui em Goiás, eu enterrei, quando eu fui provedor da Irmandade, eu enterrei mais de 8 pessoas centenárias. Mais de 8 centenárias. E que morreu por causa da Covid, que se não fosse a Covid, estava aí com a gente. Imagina. A história que o Brasil não sabe, A história que não é contada, porque não é conveniente contar. Essa é a verdadeira história de Goiás. Ah, muito obrigada, amado. Eu ficaria aqui o tempo todo, mas eu sei que tu tem compromisso e eu vou agradecer. Vamos mostrar a casa ali? Vocês fiquem à vontade, vão lá na capela, pode mostrar a casa, fica à vontade. Onde eu vou, ele vai. Vai, teu parceiro. Esse tem 8 anos, eu tenho um que tem 12, ele tá lá na capela, ele mora lá. Vamos lá na capela. Vamos na capela. É o Fuente. Salve. Nossa, que coisa mais linda, senhora. E aqui são lugares que eu vou. Coisas que a gente vai ajuntando, né? A gente parece aquele pássaro Dodô que vai ajuntando as coisas no ninho, né? A vida inteira. Certo. E você pode ter certeza que um santinho que você me der, ou uma imagem, ou um oratório gigante, eu guardo com o mesmo carinho. Essa é minha coleção de Menino Jesus de Praga. Eles sabem que eu sou devoto do Menino Jesus de Praga. Deixa eu botar uma luz aqui para ver. Aonde eu vou, eles aonde? Trazem o Menino Jesus de Praga. Deixa eu ver. A fé das pessoas tem uma força, gente. Olha só, é uma força que ninguém tem no sol. O elo. Esse senhor. Esse é o mestre. Esse senhor morto, ele veio de Minas Gerais para mim. Ele foi doação. E essa pessoa aqui, quem é? Esse é o Padre Pelágio, sabe? Olha aqui, João. Sim. Esse é o meu mestre, Esse que apareceu ali, Rosa? Esse que apareceu ali. É. Graças a Deus, eu estou vivo porque ele fechou uma cicatriz que não fechava. Seu padre Libério, lá de Minas Gerais, e minha mãe é miraculada dele. Nossa. Libério e Pelágio. Todos estão muito felizes. Ah, querido guardião! Esse tem 12 anos, o Fuet. Aí em cima, Fuet. Nós temos esse oratório aqui, que é réplica de um oratório que existe na Matriz de Campinas, e algumas relíquias de santo aqui dentro. Esse ex ossibus é de Padre Pelágio Salter, esse pedacinho de osso é dele. Ali de trás eu tenho um exócibus também de São Valentino de Petu, um grego, São Silvestre Papa, São Geraldo Magela. Essa é a Chica de Baipendi. Já fomos lá, já gravamos. Nossa. Aqui ela tá mais negra como ela era, que às vezes o pessoal embranqueceu ela. Aqui as imagens mais antigas delas, tá vendo? Aqui, ó. Nós somos lá, vai entender. São Cosme e São Damião. Esses eu faço uma festa para eles todo dia 27 de setembro. Ó.
E aí as pessoas também, todos os amigos que gostam de mim, me dão uma imagem de Cosme Damião pequeno para eu colocar aqui. Reparei aqui, pô. E eles correm muito na casa à noite. Ah, é? Correm na casa? E eu acho que quem corre é do um, que é o menor. Ah, é? E esse aqui quem é? Desculpe, com todo respeito. Esse é Dom Bosco. Fomos lá na casa também, a casa dele já. Olha a força nas mãos desse homem. Dom Bosco lá em Guaratinguetá. Santa Rita e Santa Rita dormindo. Ó, aqui eu não pegou uma energia forte, mas aqui, ó. Lembra, Rosa, a casa dos historiadores? Eu faço 250 pedaços de bolo, 250 guaraná, 250 sacos de doce e a gente sai distribuindo nas periferias da cidade, que Goiás tem uma pobreza em volta muito grande. E a gente sai distribuindo para as crianças. Uhum. E todo dia 27 de setembro é a festa deles. Mas esse danadinho aqui representa os não nascidos. Uhum. Aqueles que têm... É esse danadinho aqui que aparece, que forma e mostra a força. Agora vem para cá. Pra... Ó. Tá bom. Ó, eu já tive... Essa porta já foi arrombada da minha casa e os rastros do assaltante vieram até aqui dentro dessa capela. Quando ele viu essa capela, ele voltou para trás. O rastro dele de poeira ficou no chão. Levantei cedo, pensei, nossa, tá fresquinha a casa, né? O que será que aconteceu? Meu Deus, minha porta tá arrombada. Quando eu vi o rastro veio, entrou dentro da capela e... E foi embora. Ah, força, né? Salve, isso mesmo, ó. Aqui o preto velho. Ó. São Sebastião, Santana, padroeira da cidade, do estado. Santana. Ó, Santana, salve. Padroeira do estado, padroeira da cidade, padroeira da diocese. Padrinho Cis. Padre Cis, foi um cearense. Que eu ajudei ele a operar lá em Goiânia. Ele precisava de operar dos olhos e eu consegui a operação para ele. E de presente ele me chegou com esse padre Cícero. Enorme. Toma, professor, eu sei que o senhor gosta. Eu falei, e melhor do que ganhar santo, meu filho. Não existe coisa melhor, não. É só doce. Olha, 25 minutos para ele comer. Tá, tá, eu sei. É daqui de casa mesmo. É daqui, Rosa. É daqui. Respeitar o teu espaço. Nossa, que... Que riqueza, Rosa. Que riqueza aqui, que né? Cultura. Nossa. Que lindeza de cultura. Nossa. Eu ajudei a fazer as duas exumações do corpo do padre Pelágio quando eu estava no seminário. Nós exumamos ele do cemitério de Santana e levamos para a Igreja Matriz de Campinas. E depois nós exumamos ele na Igreja Matriz de Campinas e levamos ele para Trindade. Né? E na última exumação, o Padre Clóvis me presenteou com essa relíquia dele. Que maravilha! E olha lá, agora ele vai. É, deu 6 horas, agora já é a hora dele descer. Ainda bem que ele não derruba, né? Ninguém nunca quebrou nada, nada, nada. Eles dormem aqui tranquilamente. Nossa! Não, a gente tem relatos de gatos que são terríveis, né? E aí, dona Rosa? Vamos, fechando aqui essa. Quando eu falo que temos que respeitar tudo, porque a fé do ser humano, a índole do ser humano, os símbolos dos seres humanos, cada um escolhe o seu. E aqui é um lugar, vocês viram, né? Além da história, o aparelhinho se manifestou sem a gente nem... Tu nem falou, o aparelho não, eu foi... estava vendo a pessoa. Sim, eu sei. Mas disse, eu não vou tocar, que é no lado católico, eu vou ficar quieta. Sim. E o aparelhinho tocou. Ah, tá, eu vi, chegou aqui, opa, no mesmo, a mesma imagem que eu vi. É. Então, para você, o senhor que tem, como é que o senhor disse mesmo, tu disse, o imaginário... O imaginário, ele existe, é e tem. E tem a ilusão. Isso, e o imaginário é diferente da imaginação. Imaginação, você cria o imaginário,
ele já existe em cima de um lugar, em cima de um povo, em cima de uma cidade, em cima de uma aldeia. Vibração energética. João pega as coisas. Vamos lá. Querido, muito obrigado, viu? Olha, vamos ver. Eu que te falei. Nossa, que fresquinho. Primeira parte. É o jardim. Ó. Ui, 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 ui. Primeira parte, o jardim. Maria Celeste. Primeira parte, o jardim. Tem uma divisão, gente. Que é o pátio, ou o pomar. Né? Bem dividido mesmo, hein? E lá era o... Aqui para baixo, que a gente chama de horta. Ou de... Ou de quintal maior, onde tem a entrada das carroças, né? Porque Goiás, as casas antigas não tem garagem. Não. Então sempre tem um portão no fundo para entrada de carroça, para deixar lenha, para buscar lavagem, para trazer pedra, né? E esse quintal conservou esses aspectos bem divididos. Bem divididos. Oeste da cidade. Lá em Mato Grosso. Mato Grosso, a barreira dos Enxavantes. Pra cá pro norte, a barreira norte. Barreira sul, Goiânia. Barreira oeste, Estrada Real, indo pro Rio de Janeiro, indo pra São Paulo. Rosinha, fecha aqui, Rosinha, só pra mim ter a cena final aqui nessa. Vamos encerrar. É isso. Gente, que maravilha, gostaram? Eu me apaixonei. O senhor tem uma rede social que o pessoal... Tem o seu programa de rádio? Que... Tenho, isso? Sim, eu tenho. Então. Tenho o meu Facebook, Rafael Lino Rosa, e o meu Instagram, @ Rafael Lino Rosa também. Todos com o meu nome. Certo. E aí tem... Você tem programa de rádio também, né? Que o pessoal tem, pode... Tem as Ave Marias, que a gente passa todos os dias, 18 horas, nas rádios, tanto aqui dentro da cidade de Goiás quanto fora, e nas listas de transmissão pelo WhatsApp e pela Rádio Web de São Paulo, Rádio Francisca e Clara, Rádio Nova Chavantina, Nova Chavantina, Mato Grosso, Rádio 13 de Maio da cidade de Goiás. E Rádio Basílica Sagrada Família de Goiás. Não posso esquecer. Não posso esquecer do Padre Rodrigo nunca. De todos os padres da minha vida, eu tenho Padre Rodrigo também.